Olá, bom dia a todos. Eu sou José Rosa, este é o canal Zé Educando. Estamos aqui numa sexta-feira para a gente comentar mais um livro para vocês bacana. Na verdade, vão ser vários livros, vocês vão ver, é uma coleção. No que a gente chamou de Sextou com Livro, né? Hoje, aqui num dia de agosto, nas belas praias do norte de Salvador, mais especificamente em Vilas do Atlântico, a gente tem um tempo meio vacilando, né? Às vezes chove, às vezes faz esse sol bonito agora, mas sobretudo caracterizado pelo vento forte, né? E esse visual belo, né? Que eu sempre faço questão de gravar os vídeos aqui para vocês. Muito bem, começando pelo autor desses livros que eu vou comentar com vocês muito brevemente hoje. Só o autor eu tinha que gastar, não era 10 minutos, 5 minutos, não. Eu tinha que gastar 10 horas, 5 horas, porque trata-se dos maiores brasileiros de todos os tempos, né? Darcy Ribeiro, mineiro Darcy Ribeiro, que nasceu em 1922 e faleceu em 1997. Nasceu em Montes Claros, Minas Gerais, e faleceu em Brasília, né? O pai Darcy Ribeiro, ele tem uma contribuição para esse país que não é brincadeira, inclusive para a área, e sobretudo, né, para a área de educação. Eu reputo assim a trilogia, né, o triunvirato maior de educação nesse país é Paulo Freire, Anísio Teixeira e Darcy Ribeiro, né? Mas eu ainda coloco Darcy Ribeiro um pouco acima dos outros dois. Imagine como eu entendo quem foi Darcy Ribeiro, né? Darcy Ribeiro, ele foi sociólogo, né? Foi educador, foi escritor dos melhores desse país, né? E foi político também, né? A parte política dele, não sei se todos vocês sabem, mas ele foi ministro, né, da Casa Civil de João Goulart. Inclusive, na época do golpe de 64, ele foi um dos poucos que levantou armas, né? Ele ligou lá para o presidente, o João Goulart, que não estava em Brasília no dia, e disse: presidente, vamos levantar arma, eu já estou com arma na mão. Isso aqui no gabinete dele, da Casa Civil, na esplanada dos ministérios, entendeu? Em 1964. Só desses aí que eu me lembro mesmo, só foi mesmo Miguel Arraes, né, em Pernambuco, e Leonel Brizola no Rio Grande do Sul, né? Que queriam lutar mesmo em armas contra o golpe, né? Não é revolução, né? Não existe revolução de 64, o golpe de 1964. Então você vê a estatura política de Darcy Ribeiro, né? Darcy Ribeiro foi senador da República, na época, inclusive, que ele criou a LDB, Lei de Diretrizes Básicas da Educação do Brasil, que está em vigor até hoje. Veja a grandeza dessa pessoa, não é verdade? De Darcy Ribeiro. Darcy Ribeiro tem título de doutor honoris causa em várias universidades no mundo afora, inclusive a Sorbonne, em Paris, né? Darcy Ribeiro foi responsável, um dos responsáveis, eu acho que o maior responsável, pela criação da UNB, a Universidade de Brasília, onde eu tive a sorte, a felicidade e a honra de fazer meu curso de Direito lá na década de 90, justamente onde quando ele faleceu. Né? Aí eu vou falar dessa minha experiência com ele lá, é outro motivo e outro vídeo que eu não vou falar aqui não, vai ficar comprido demais, né? Então, Darcy Ribeiro, resumidamente, em termos políticos, né, e foi esse resuminho que eu fiz agora. Agora, como escritor, ele é autor de alguns livros que eu reputo que toda lá brasileiro, toda casa do Brasil tinha que ter um livro desse. O primeiro deles, que eu cito, que eu acho que é o maior livro que Darcy Ribeiro fez, né, e ele fez um livro assim para morrer mesmo, e concluiu e morreu, e faleceu, chama O Povo Brasileiro, né? O Povo Brasileiro, é um livro excelente, né? E também tem outros, né, que eu já li. Eu li quase todos os livros dele, né? E eu comentei alguns já aqui, vou comentar outros. Tem um muito bacana, chama Aos Trancos e Barrancos, Porque o Brasil Deu no Que Deu. Esse eu vou comentar também, se eu não comentei ainda, que são muitos livros aqui, eu vou comentar ainda. E ele foi até romancista. Ele tem romances lindos, como Maíra, como O Mulo, como Utopia Selvagem. Para mim, o melhor deles foi Utopia Selvagem, né? O vento tá derrubando os livros aí, tudinho aqui. O melhor deles foi Utopia Selvagem, eu acho que eu já comentei aqui. Se eu não comentei, eu vou comentar. Com certeza, eu vou dedicar um vídeo especificamente para esse livro, que é muito bonito. Então, assim, para fechar, quem foi Darcy Ribeiro e eu entrar nos livros que eu queria comentar muito brevemente com vocês aqui, que é uma coleção, uma coletânea de livros, né, Darcy Ribeiro, editada pela editora da UNB em 2010, né, e eu comprei lá no próprio espaço Darcy Ribeiro, que tem lá na UNB. Eu convido a todo mundo de Brasília, quem não for de Brasília, quem for a Brasília, dá um pulinho na UNB e procura lá onde é que é o espaço Darcy Ribeiro, que tem um espaço lá de homenagem a ele, belíssimo, com vídeos, com livros, sabe?
que você pode conhecer mais a vida, né, e obra desse grande brasileiro que foi Darcy Ribeiro. Então, Darcy tem algumas frases assim, tem dezenas de frases de Darcy Ribeiro, mas eu vou ter que citar pelo menos quatro aqui, porque eu não ia gravar um vídeo desse sem citar essas frases de Darcy Ribeiro e colocar aí para vocês. A primeira delas que eu queria citar, como ele foi, esse sim, foi um revolucionário, né, Darcy Ribeiro, ele dizia assim, ó, só há duas opções nesta vida, se resignar ou se indignar, e eu não vou me resignar nunca. É típico dele esse tipo de coisa, né? Um grande lutador. A segunda que eu queria destacar, sobre a educação, né? Ele foi um dos maiores educadores desse Brasil, reconhecido no mundo todo. Ele diz assim, a crise na educação no Brasil não é uma crise, é um projeto. Mais um, ele diz assim, ó, se os governadores, isso aí há duas, há mais, umas três décadas mais ou menos, essa frase agora, ó, se os governadores não construírem escolas, em 20 anos não terão dinheiro para construírem presídios, né? É exatamente o que a gente vê nos dias de hoje, né? Desse país, infelizmente. Aí, para finalizar as frases dele, antes de eu comentar brevemente o livro, que eu queria comentar com vocês, ele tem uma que eu acho assim fantástica, enrola aí na internet, grupo social, rede social, é bom por causa disso, né? Que a gente tem esse acesso aí, senão poucas pessoas teriam. Ele diz assim, olha que frase linda desse Darcy Ribeiro. Fracassei em tudo que tentei na vida. Tentei alfabetizar as crianças brasileiras, não consegui. Tentei salvar os índios, não consegui. Ele foi grande etnólogo, né? Tentei fazer uma universidade séria e fracassei, a UNB. Tentei fazer o Brasil desenvolver-se autonomamente e fracassei. Mas os fracassos são minhas vitórias. Eu detestaria estar no lugar de quem me venceu. Ah, é uma coisa, né? Esse Darcy Ribeiro, né? Muito bem, agora a coleção de livros que eu queria comentar para vocês. Isso é um conjunto de 10 livrinhos, como eu falei, publicado em 2010 pela editora da UNB. Chama-se Coleção Darcy Ribeiro, né? São livrinhos de bolso, coleção Darcy no bolso. Cada livro desse que eu vou falar para vocês rapidamente, só o título deles e convidá-los a ler, ele tem 100 páginas, não estou arredondando, uns tem 90, outros tem 100 e pouco, estou arredondando. Cada livrinho desse tem 100 páginas. Se são 10, você tem 1000 páginas aqui de Darcy Ribeiro, né? Nessa coleção, muito bacana, gente. Ele começa assim, ó, vou só ler os títulos para vocês e comentar uma partezinha desse primeiro livro que eu vou falar para vocês, chama Vida, Minha Vida, né? É o primeiro livrinho dele, dessa coleção. Segundo, o Brasil como problema. Terceiro, falando dos índios, Darcy Ribeiro, que era especialista, né, indigenista e etnólogo. A América Latina existe? Outro tema bastante abordado por ele em sua vida toda. Jango e eu. Ah, que livrinho, hein? Que experiência. João Goulart, o presidente e ele na Casa Civil, né? Meus índios, minha gente. Mais um dedicado aos indígenas brasileiros. Golpe e exílio, né? O golpe de 64. A vida por cima, Darcy Ribeiro, né? Revivendo o que vivi. E por último, lembrando de mim, Darcy Ribeiro de bolso. Quer dizer, uma coisa assim fantástica esse conjunto de livros, gente. Eu li e reli já uma vez, dá vontade de reler mais uma vez. Assim, lá pro final desse livrinho aqui, Vida, Minha Vida, ele coloca uma coisa assim, tem questões filosóficas, né, colocações dele que quem leu Darcy Ribeiro sabe que ele é genial, né? E aí essa partezinha que eu achei tão interessante, que ele fala sobre o amor, olha que coisa interessante. Ele diz assim, o amor é a mais funda, mais sentida e mais gozosa e mais sofrida das vivências humanas. E suspeito muito de que o seja também para todo ser vivente. Cada pessoa devia amar todos os amores de que fosse capaz, sucessivamente, em amores apaixonados, cada um deles vivido e fruído como se fosse eterno. Pode-se amar até simultaneamente amores apaixonados, mas é um perigo. Faça isso não, arrebenta o coração. Haverá quem diga, imprudente, que não falo de amor, mas de carnalidade. É certo. Amor, uma doida já disse, é carne feita espírito. Todo amor, amor mesmo de homem e mulher e vice-versa, de homem a homem, de mulher a mulher, tem sua base carnal ou é um mero encantamento. Há uns pobres amores chamados paternais, filiais, fraternais, amigais, embora se diga
que são contaminados, eles também, de carnalidade. Mas esse é um outro departamento. E ele segue, sabe? Assim, é uma coisa... É interessantíssimo esse livro, sobre esse viés dele, né? Me lembra muito a teoria do cunhadismo, né? Que ele desenvolveu após estudar bastante os indígenas brasileiros. Então, finalizando, ele diz ainda nesse trecho, desse primeiro livro dele: amor sem desejo de confluência é fervor, bem querer ou que se queira, mas amor não é. Somos seres irremediavelmente solitários. Ao nascer, rompemos, sangrando nossa mãe, o vínculo carnal com ela, que se recupera em nostalgia, mamando, sonhando. A única comunicação possível desde então é a carnal do amor. Nele é que, comungando nossos corpos, engolfados um no outro, rompemos por instantes a solidão para, sendo dois, nos fazermos um naquele sagrado instante. Rapaz, além de tudo, ainda é poético, né? Eu li isso aqui e fiz questão de ler essa partezinha para vocês, para destacar essa parte dele, filosófica e poética, do grande Darcy Ribeiro. Pois bem, fica em paz, está aí a recomendação para quem gostar de boa leitura, ler esses livrinhos, que eu chamo de livrinhos, de forma carinhosa, obviamente, né? Da relação que eu tenho com o Darcy Ribeiro, mesmo sem ele nunca ter me conhecido, né? Éramos grandes amigos, somos grandes amigos, né? E fica o convite para vocês lerem esse livro aí. E obrigado a quem chegou até aqui nesse vídeo. Por favor, comente o que desejar, curta o vídeo, se inscreva no canal se não estiver inscrito ainda e coloque o sininho para receber as notificações. Um bom dia para todos vocês aí, bom fim de semana.